Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Reward na DLC da Realeza e na nossa tribo dos despreparados, que já não são mais tão despreparados assim, né? Eles já melhoraram bastante, né? Eu tô evitando de ir pra cima dos mecanoides por enquanto. Tem Jade aqui, eu nem tinha reparado. Tem Jade aqui pra ser minerado, mas por enquanto eu tô evitando. Eu quero ver se eu consigo forçar aí algum grupo de bandido passar por aqui, ou então os próprios comerciantes mesmo, porque por enquanto a área de ação da nave tá pegando aqui, ó. Tá pegando aqui, ó, nos meus dentes de leão. Na hora que começar a ameaçar a minha plantação de morango, aí eu começo a pensar numa solução aí pra isso. Por enquanto eu vou fazer como qualquer adulto normal e vou ignorar o problema. Bom, vamos lá. As pesquisas. Eu terminei a pesquisa da harpa, né? E do cravo. Vestuário real. Né? Essas coisas aqui é mais pros nobres mesmo. Por enquanto não vou mexer com isso aqui, não tem ninguém ainda. Mas eu já posso fazer armaduras de placa para melhorar a situação aí dos... nos combates, né? Dos meus colonos. E tem as lâminas longas também, que é bom ter personagem melee. Mas eu não tenho nenhum que seja bom realmente. Se aparecer um bom realmente, eu começo a investir um pouco mais, mas... Seria ideal ter um tanque, né? Mas como por enquanto eu tô com esse múfalo aqui, ele já serve bastante, já, ele já faz bastante o serviço dele. Bom, vamos lá. Eu terminei a pesquisa do cravo e por consequência do cravo e da harpa, né? E por consequência eu tenho aqui, ó, terminei a forja abastecida. É aqui na forja abastecida que você pode fazer a harpa, o cravo, tá vendo, ó? Coroneta, coroa, tá vendo essas coisas? Tem dois itens aqui de vestuário real e aqui que são feitos na forja abastecida. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer a harpa e vou fazer o cravo, né? E depois na sequência eu vou fabricar 2, 4, 6, 7. Tá, diminui a velocidade, a armadura de placa, mas ela ajuda bastante aí na resistência. Só que eu vou tirar a madeira. Tá vendo os materiais? Cada material tem uma diferença, tem peso, tem diferença de peso, de resistência, cada material tem a sua. Eu não vou entrar nesse detalhe agora, mas tem diferença, tá? Cada material. Até mesmo porque eu não tenho urânio, prata também não tenho, gasta 170 de cada material. Então eu vou deixar só fazendo de aço e vou deixar fazendo 7, tá? Aço, se eu não me engano, eu acho que é o mais pesado, tá? Eu acho que o mais leve, acho que é o ouro. Ok, eles vão começar a fabricar depois quando der. E eu preciso de mais aço agora então. Vamos lá, vamos começar a pegar aço aqui, minerar esse aço. Eu já minerei todo o ouro aqui, ainda não, vou minerar o ouro aqui. O que eu tenho mais de aço? Tem mais aço aqui, ó. Vamos entrar na mineração aqui, nessa área. Qualquer coisa a gente vai provavelmente adentrar nessa montanha aqui. Talvez faça alguma coisa aqui dentro, provavelmente. Só que como eu disse, eu quero aumentar o meu perímetro, né? Eu já tô aumentando, ó, tá vendo? Já tá fechando as paredes aqui lateral. E eu vou evitar o confronto com esses caras aqui, pelo menos por enquanto, né? O meu fabricador é o Alexandre e ele também é o pesquisador. O que ele tá aprontando agora, o Alexandre? Tá vindo fabricar, tá? Mas eu quero que você... Não, peraí, tem coisa na frente antes da armadura de placa. Tem o cravo. 170 de madeira, eu tenho 170 de madeira. Ou não tenho? Tá dizendo que eu não tenho, então tá bom. Então continua fabricando aí os blocos de granito pra gente fechar aqui a área da base, né? Fechar o perímetro. Eu acho que eu vou mudar aqui de 100. Deixa eu pôr uma iluminação aqui porque tá embaçado, mano. Tá dizendo que eu não tenho madeira o suficiente, mas na realidade eu tenho, né? O cacau tá quase pronto. 55%. A planta psicóide eu já tenho algumas. Cadê? Não tenho ainda? Só que eles tinham coletado. Eu tenho bastante carne seca, 316. A comida tá ok e rolou um broto de ambrósia. Só que parece que ele tá muito perto lá dos mecanoides. Deixa aí por enquanto. Eita, tome fogo, mas não tem problema, tá chovendo. Vai apagar já. Depois que eu pegar essa área aqui pra mim, aí eu vou continuar aumentando a minha base. O Kenta e a Ieda tiveram uma pequena briga, e aí os dois estão se curando ali agora e vamos acelerar. Estranho, porque eu jurava que esses materiais estavam disponíveis. Ok, vamos aguardar.
Bom, a galera tá toda dormindo. É, o Alexandre terminou a harpa, né? Ele já teve madeira suficiente aqui pra fazer a harpa. Eu vou instalar essa harpa no quarto do Jefferson. Vou instalar aqui do lado da cama dele ou aqui? Deixa eu ver. Aqui, ó. Vou instalar essa harpa aqui. E deixa eu ver. Eu tô com um pequeno problema aqui que o mecanoide, né, começou a se... Agora, né, não dá mais pra manter a minha postura adulta de ignorar o problema, né, fingir que ele não existe. Já chegou na minha plantação de morango, ó, a praga, né, tá consumindo tudo, tá vendo aqui, já não cresce mais nada, tá vendo, é um raio, ó, tá vendo, ó, não vai crescer mais nada e tende a ir aumentando cada vez mais. É, no momento... Eu não tenho muito o que fazer em relação a equipamento. Eu até tenho armas, né? Eu até tenho armas de fogo. Mas, por exemplo, o Alexandre, a Enguia... Alexandre? É, o Alexandre, a Enguia estão sem arma. É, eu preciso fabricar alguma coisa para eles, pelo menos para poder... Pra gente poder ir lá para cima, lá. Como eu tenho o meu múfalo de tanque, né? Eu acho que dá pra tentar arriscar alguma coisa. Deixa eu só ver aqui. Eu tenho um local de fabricação, forja abastecida. Na forja aqui não tem nada que eu possa fazer. Vamos ver. Acho que o arco grande seria uma boa ideia, né? Fabricar dois arco grande. Deixa eu passar ali pra frente. Passar pra frente. Pegar o Jefferson. Não, o Alexandre. E priorizar a forja. Aí, vamos acelerar e fazer dois arcos. Pra gente ter pelo menos com o que lidar, né? Vamos lá, faz aí os dois arquinhos. Um arco. Faz o outro. Então aí, Enguia já pode equipar o arco. Boa. Fabricando o segundo, que é o do Alexandre, né? É dele mesmo. Pode equipar. Agora vamos deixar todo mundo descansar. E aí amanhã... O Alexandre tá descansando já, tá voltando o humor dele. Ele deveria estar descansando. Ixi, tem um asno louco vindo pra cá. Vou colocar todo mundo dentro da área de restrição. Aí. Pronto. Comida. Sai todo mundo da área de restrição. Ok. Já fabricaram ali rapidinho, já resolveram o problema. Esse asno não vai morrer, não? O Alexandre foi dormir, mas ele foi dormir com fome, né? Ah, não, ele comeu. Vai passar a faca no asno. Já vai fabricar comidinha. A galera tá com fome. E aí amanhã de manhã eu vou lá atacar. Aí todo mundo dormindo, descansado. Só o Alexandre que tá meio zoado de humor. O que, que é que tá... Não, urgentemente com fome não é possível, mano. Porque você... Aí, comeu, voltou. O humor tá voltando. Deixa o pessoal acordar. E comer. Depois todo mundo tiver alimentado, tiver ok. Todo mundo tá alimentado. Ok, vamos lá. Eu acho que o melhor lugar que eu posso vir é pra cá. E aí eu coloco um aqui pra atacar. Vai, Caroline. O Múfalo, quem é o seu dono mesmo? É Enguia. O Múfalo tá vacilando. Nossa, arregaçou a Caroline. Aê, boa. Eita, vai... matou o Múfalo. Nessa posição que eu tô aqui, eu tô meio que em vantagem, porque esse bicho tá acertando alguém? Droga, matou... Ô, louco! Ok, vamos todo mundo lá no corpo a corpo. Encostar no bicho.
Aí, boa. Encostou. Deixou o Alexandre encostado. E vocês mete bala. Resolvido. Que droga, mano. Não vi que o bicho tava acertando a enguia e eu. Vamos, galera. Matou meu múfalo. Beleza. Vai virar comida. É, cada um pega um pedaço aí e vai embora. Vamos lá. Jefferson resgata em guia. A Jana pega. Libera o material aqui. Kenta não faz auxílio. Prioriza o aço. Ieda prioriza os componentes. O Alexandre prioriza. Alguém ficou sem nada na mão. Caroline, pega o plástico de aço. E vai todo mundo descansar, porque. Bom, tá resolvido a primeira parte dos mecanoides, né? Agora tem que deixar eles se curar. Como é que tá isso aqui pra colheita? Ainda tá em 86, 87%, mas vai sair bastante raiz de cura. Vai, Ieda, mete bronca aí. Ainda bem que a Ieda não se machucou, né, mano? Ela tá responsável pela cozinha aí. Complicado. Quase disponível. Terceirização de colono. Vermissão. Conselheiro principal é inimigo, né? Pacto de Oeste Velo tá em vermelho, é inimigo. Precisa de mãos extras, para ajudar a pra fortificar um assentamento, né? Ela está pedindo para você emprestar 3 colonos por 15 dias. Depois que 15 dias passar, esses colonos serão devolvidos por meio de cápsulas de escape. Se você aceitar o transporte, vai chegar para pegar 3 colonos. Quando o transporte partir, quando eles abordam suas relações com a facção, vai melhorar em 16. Mano, eu não quero que minha relação melhore. Eu não posso liberar 3 colonos. Eu não posso mesmo. Tem que deixar essa galera se curar aqui agora e pegar o material que ficou lá. Ah, já pegaram tudo já. Enguia está sendo curada, Caroline também. Ninguém pegou infecção, pelo menos por enquanto. E eu preciso voltar a caçar. O que que tem aqui? Tem cabra. Cabra, javali não. Tem múfalo. Múfalo é bom. Múfalo vai dar uma comida decente. Quanto múfalo? Aí, beleza. Ó, zoou minha plantação. Pelo menos agora cessou, né? Bom, vamos aguardar agora. Então, algum tempo se passou aqui. A galera tá dormindo agora, descansando. Alimentação 31%. Só que tem alguém que tá sem arma, né? A enguia chegou a pegar a infecção. Por causa daquela treta lá com os mecanoides, mas. Ela já desenvolveu a humanidade, tá de boa. Só que o Randy, é claro, mandou um pequeno grupo aqui de caçadores. Só tem só 23 iguanas. E eu tava reparando aqui, dessa vez eu fui um pouco mais ligeiro, né? E olha só que bonito isso aqui, ó. Olha que coisa bonita de se ver. Tem a porcaria de um estoque, de um pedaço ali. Pedaço de aço. Aí. Que tá deixando minha porta aberta. É, deixa eu mandar alguém. Quem é que tá com menos o descanso mais em dia aqui? Parece que é a Jana. Ah, o Alexandre também tá bem. Enguia tá. Ah, Enguia tem que equipar o arco. Então já acorda e já vai. Vamos acelerar isso aqui. E aí depois. Droga, a Enguia não transporta. Kenta também no transporte. Putz, esses dois que eu peguei, vou te falar, mano. É, Caroline e Jana. Vai lá, Jana. Prioriza esse transporte aqui. Aí, boa. Vamos. Mano, tem que alistar essa galera, não tem jeito não. Acho que o Kenta nessa posição aqui ele não vai acertar ninguém por causa da coluna. Bala neles. Meu Deus, olha que arregaço. Eu preciso de madeira agora, né? Ordens, cortar árvores. Precisa de madeira agora e não vai ser pouca, não. Vai demorar um pouquinho ainda pra gente chegar nas pesquisas. Já foi tudo? Pode voltar todo mundo pros seus afazeres. Ok, pelo menos vai ter bastante couro de iguana. Ai, mano. Deixa eles fazerem a limpa aqui. Eu vou precisar de madeira para repor as armadilhas. A Jana vai construir essas armadilhas num piscar de olhos.
Eu já tô colhendo já raiz de cura. Já tô colhendo, ó. Ó, já tem 10 já, beleza. Ok, vamos deixar eles fazer a limpa aqui. Então, eu ia aguardar eles fazer a limpeza aqui, ajustar tudo, tirar as iguanas daqui, mas, né? O Randy, ele não sabe esperar, né? Ele já mandou pra gente aqui. Vamos ver o que tá vindo aqui. Eles irão preparar por um tempo, prepara as defesas dos ataques de forma preventiva. São 2, 4, 6, 8, 9. 9 contra 7. Mas eu tenho a vantagem do terreno, né? Deixa eu colocar todo mundo na área de restrição. Seguro. Se eu conseguir manter bem aqui, talvez. Como eles vão se preparar, Jana? Prioriza. Não tem madeira. Peraí. Restrição, Jana. Sem restrição. Vai, Jana. Faz umas armadilhas aí, pelo menos, pra. Peraí. Aí. Priorizar trabalhar em armadilha. Priorizar trabalhar em armadilha. Priorizar trabalhar em armadilha. Vamos fazer isso aqui. Pelo menos algumas, né? Não deu tempo de repor nenhuma. Vamos aguardar aqui a galera. Estão vindo. E a Jana não fez nada ainda. Tá só. Vamos lá. Prioriza a construção, prioriza a construção e o resto. Ah, ele fez algumas aqui, ó. Agora que eu vi. Beleza. Corre, Jana. Ele não vai dar, não. Pra Jana não vai dar. Vamos voltar todo mundo pra dentro. Se preparar pra esse ataque aí. Corre, Jana. Tá de brincadeira? Esse cara é rápido, hein? Atirador cauteloso, sanguíneo e neurótico. Todo mundo preparado para a invasão. Aquele abraço. Isso, entra ali. Só vem. Quenta tem que vir para cá. Bala neles. Um já foi. Dois já foi, né? Mano, vocês entraram no. Opa! Quem tá vindo com arma? Esse aqui, ó. Tem que dar uma segurada nesse aqui. Todo mundo atira nesse aqui. Caramba, o cara é forte. Agora todo mundo atira no truta. Boa. E agora todo mundo atira no Kamboa. Acho que eles vão desistir do ataque. Boa. Tirando, maluco. Libera tudo. Desvestir. Libera quem tomou ataque aí para se curar. O Jefferson se deu bem, né? Pega o prisioneiros. Desvestir. Pera aí, vamos ver como é que tá esses prisioneiros aqui. Botaram fogo. Vamos ver, esse canto aqui. Atirador cauteloso, sanguíneo e neurótico. Fabricar 9, medicinal 4. Não. Riesling. Não pode cuidar, não pode arte, não pode limpar, mano. Não. Psicopata, ágil. 9 de plantar. Corpo a corpo, 6. Intelectual 4. Não, nenhum desses me interessa. Deixa o pessoal ir apagar o fogo. Se cuidar, lamber as feridas. Ô, galera. Ô, galera. Apagar o fogo. Caramba, só sobrou a Jana pra apagar o fogo. Aí, boa. Vixe, Maria, que bagunça, hein? Pega as coisas tudo aqui. Carolina tá de boa, então quando ela puder, ela vem desvestir, desvestir.
Desvestir. Desvestir mesmo sendo roupa de defunto. Que vale um troco depois, né? E solta a pausa. A maior parte tomou só dano superficial, né? Ninguém se machucou pra valer mesmo. Quanto de pano eu tenho? Acho que tá na hora de... 969, tipo, tá na hora de começar a pôr os carpetes, né? Bom, vamos lá, todo mundo já tá fazendo suas devidas tarefas, né? A Caroline já tá ali, a Ieda tá cozinhando, o pessoal tá limpando, tem que limpar, a Jana já tá fazendo... Opa, perdi aqui algumas portas, ó. É importante refazer essas portas. Né, Jana? Prioriza as duas portas aqui, porque, né, tá uma entradinha direto pra base aqui. É, depois de fazer isso, como eu falei, vamos focar agora no, nos carpetes, vamos melhorar a situação. Eu coloquei carpete vermelho nos quartos, eu acho que eu vou colocar carpete azul nos quartos. Vou colocar carpete em tudo agora. Carpete azul nos quartos, vermelho ali. Carpete aqui, eu poderia alisar o chão, mas alisar o chão demora muito. Aqui, será que a Jana tá com 20 de construção, eu acho, né? Beleza, deu para colocar carpete em tudo. Então, vermelho na cozinha. Azul nos quartos e verde na área de produção aqui, ó. Fica legal. Aqui não tem ladrilho, né? Deixa eu colocar o ladrilho de mármore aqui entrando na área de produção. Aqui também não tem, ó. Onde mais? Aqui, tá. Aqui não tem também. Não peguei nenhum prisioneiro. Poderia ter pego as iguanas apodreceram. Ok, vamos acelerar agora. Bom, a Jana, ela não começou nem a fazer os carpetes ainda, mas chegou alguns comerciantes aqui. Eu vou soltar aqui a pausa aqui, vamos diminuir um pouco a velocidade. Vamos ver o que esses comerciantes têm de bom, porque dependendo da situação, a gente, sei lá, ou a gente arruma uma treta ou a gente, pô, faz negociação. Eu tô ciente que isso aqui tem um debuff de beleza inacreditável, tá? Isso aqui arregaça a beleza. Eu tô pensando até seriamente em trocar essa área pro lado de cá, porque aí os caras passam por aqui e ficam extremamente incomodados. O Jefferson, vamos lá, já, vamos negociar com esse cara aqui, vamos ver o que tem de bom. Tem coisa boa ali, eu já vi ali uma Plasma Sword, tem granada de pulso eletromagnético pra segurar os mecanoides. Tem umas coisas legais aqui, mano. Eles compram ouro. Vamos ver o que a gente consegue negociar com esses caras. Se eu vender todo o ouro, se eu vender esses arcos aqui, vender isso aqui, isso aqui, isso aqui, eu consigo 742. Eu consigo. Eles têm uma Plasma Sword aqui, que é uma baita arma de melee. Se não me engano, ela bota fogo nos caras, se eu não me engano. Tenho quase certeza. Tem uma lança-carga aqui, ó, que também é muito bom. Mano, se tiver essa lança-carga e essa Plasma Sword no mesmo múfalo, eu vou confirmar essa negociação aqui. Eu quero ver esses múfalos aqui, qual que é a situação. Itens. O ouro que eu vendi agora, tá, beleza. O outro múfalo. Tá com a lança, tá com as granadas de pulso eletromagnético, tem calça de tilaria, tem prata, mas não tá. A lança e a Plasma Sword não estão no mesmo múfalo. Ó, tá no outro múfalo aqui, no outro múfalo. Tudo que eu vendi pra ele, mais a medicina, a espingarda e Plasma Sword. Tá, não, deixa quieto, não vou arrumar treta com esses caras, não. Uma boa negociação já. Eles compraram a maior parte do que eu tinha. Eu tenho bastante bloco de granito, né? Ó, 2230 bloco de granito já. Acho que já dá pra continuar com a minha expansão aqui, né? Acho que até aqui tá ótimo, hein? Vou pegar aqui, ó. Pegar aqui, constrói uma porta aqui, aí eu aumento o meu perímetro. Aqui em cima eu não sei se eu vou aumentar, aqui tem bastante árvore para pegar.
Cortar árvores. Bastante árvore aqui em cima. Se eu pegar essa área aqui, também não seria uma má ideia. E eu tenho bastante granito pra fazer essas paredes tudo aqui. Eu acho que eu vou pegar essa área, até a área do geyser aqui, ó. Depois, mais pra frente, esse geyser vai ser útil. Eu vou fazer isso aqui, ó. Esse aqui passa a ser meu perímetro agora. Depois que terminar tudo, aí eu fico livre pra poder brincar dentro dessa área aqui. Aí, mas eu também preciso fazer defesas, né? Não é só aumentar o perímetro, não. Então esse aqui vai ser o perímetro da minha base. Podia vir um ataque agora, hein? Nossa, ia estourar se viesse um ataque agora. Bom, a Jana já começou a fazer os carpetes. Agora talvez um pouco de caça. Vamos caçar uns dois múfalos. Eu tenho comida, né? Mas é bom garantir mais um pouquinho. Porque o meu morango zoou muito, né? A plantação do meu morango, por causa lá dos mecanoides lá do começo lá. Mas agora já tá de boa. Podia ver o ataque agora. Deixaram um presentinho. O que que eles deixaram aqui? Uma veste tribal de couro liso. Grande porcaria. Tempestade de raios. Espero que não caia dentro da base. É difícil não cair, porque a minha base tá começando a ficar muito grande. Mas beleza, agora tem acesso por aqui, então provavelmente eu vou fazer alguns acessos fora esses normais aqui. E toda essa área aqui dentro aqui vai ser da minha base. E aí eu vou poder trabalhar aqui, vou poder trabalhar aqui. Ah, mano, tinha que pegar fogo ali, né? Bom, beleza, eu vou finalizar esse episódio por aqui. Eles estão repondo já as coisas que tem para repor. Já tá construindo o carpete, já tá beleza, tenho material suficiente para fazer tudo. Tenho comida, tô chegando na metade do outono e já já é o segundo inverno, né? Já já é o segundo inverno, mas tá de boa, por enquanto tá bem tranquilo. Vou finalizar esse episódio por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Acho que vai chover já já. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!